Quando a diocese ganha um sacerdote, ela ganha um presente do céu. E o sacerdote ordenado também ganha um presente do céu. Então é um ato de grande misericórdia, de um sorriso que Deus dá para nós na terra quando ordenamos um sacerdote. E esse momento, então, a nossa arquidiocese de Juiz de Fora se rejubila para ordenar presbítero diácono Bill Jonatas. Ele, que está conosco há mais de 3 anos, se preparando para isto, depois de ter feito uma grande preparação longa na Canção Nova, hoje recebe a graça de Deus de ser sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, claro, sempre em união com o único sacerdote que é Jesus Cristo. Essa ordenação também é uma ordenação, vamos dizer, missionária, porque o diácono Bill, ordenado padre, ficará conosco 6 meses e depois ele irá para a missão na Amazônia. Para lá Deus está apontando o seu caminho. Ele vai ficar 3 anos lá, sucedendo os nossos padres que estão lá. Agora está o padre Leonardo Loures e o padre Miguel, já estão lá em Óbidos. O padre Miguel volta, o Leonardo fica mais 6 meses ajudando o novo padre Bill, mostrando os caminhos lá da missão, e depois ele vai sozinho tocar o barco. Então essa ordenação é uma ordenação missionária. Está aqui conosco Dom Bernardo Johannes, que é justamente o bispo lá da Diocese de Óbidos, que veio para nos alegrar e participar dessa nossa alegria. Então a gente quer agradecer a Deus por esse dom que Ele nos dá, agradecer também a Deus por ter dado esse dom ao Bill e pedir a Ele que nos ajude sempre a trabalhar cada vez mais pelas vocações e pelas vocações missionárias. Já eu gostaria de agradecer a Arquidiocese de Juiz de Fora e também ao Dom Gil pela generosidade, porque o Padre Bill ele vai trabalhar junto conosco em Óbidos a partir de setembro e deve ficar então junto conosco alguns anos. Para a nossa igreja, a Igreja Irmã de Juiz de Fora, é muito importante de ter esse apoio das igrejas que ficam no sul do Brasil. A Igreja da Amazônia ela tem uma grande necessidade, também uma grande falta de padres. E para poder levar a evangelização adiante, nós precisamos dessa interação constante que nós temos entre Juiz de Fora e Óbidos. Então eu gostaria de deixar aqui o meu agradecimento, mas também os parabéns ao Dom Gil, ao Padre Bill e também à família do Padre Bill por tudo aquilo que eles estão fazendo e também pelo carinho e também pelo amor e dedicação que tem para com a Igreja de Óbidos. Um dia muito aguardado, afinal de contas foram 11 anos de espera até esse caminho, né? Desde quando eu saí de casa para ir para a Canção Nova, depois minha volta para a diocese, voltei a estudar novamente o curso de teologia. É um momento assim, muito feliz, que eu agradeço muito a Deus por tudo que Ele realizou na minha vida, por ter me escolhido, ter me vocacionado, né? Agradeço a Deus pela minha família, os amigos também, que me ajudaram tanto a chegar nesse momento, né? E eu não vejo a hora de fato de estar sendo ordenado, né? Não vejo a hora de celebrar a missa, de atender a confissão, de poder fazer ainda mais pelo povo de Deus e por essa igreja que eu amo tanto. Então, a minha expectativa justamente é essa, né? De corresponder aos anseios de Deus, a tudo isso que Ele tem reservado para mim também.